Nesta quinta-feira, amanhã, 29 de agosto, às 7h30 da noite, será realizada na Câmara dos Vereadores aqui de Piuí audiência pública para apresentação dos estudos técnicos da APA da Subbacia do Ribeirão Araras, realizado pela empresa Líder Engenharia e Gestão de Cidades, contratada pela Prefeitura de Piuí. Agora vamos falar ao vivo com o repórter João Vitor Emanuel. Ele está lá na Câmara Municipal e vai conversar com o vereador Carlos Leonel, o Carlinhos, que é presidente da comissão que trata deste assunto da audiência pública de amanhã. Oi, João Vitor, bom dia. Quais são as informações? Bom dia, Edgar. Muito bom dia para todos que nos acompanham. É isso mesmo, estamos aqui na Câmara Municipal de Piuí e aqui do meu lado, o vereador Carlinhos Leonel e também presidente da comissão que discutirá dessa audiência pública de amanhã. Carlinhos, bom dia, obrigado por falar com a gente. Conta pra gente qual o objetivo dessa audiência pública que será realizada nesta quinta-feira. Bom dia, companheiro. Bom dia, Edgar. Bom dia aos ouvintes aí da nossa Onda Oeste. É um prazer poder estar aqui ajudando, né, fazer essa participação com relação à audiência. Você está perguntando o objetivo da audiência. Eu vou fazer a questão até de ler aqui, porque está no convite aqui da audiência. Apresentação do conteúdo técnico realizado pela empresa Líder Engenharia para criação de proteção ambiental do Araras, responder às dúvidas e receber sugestões relacionadas ao projeto, considerando o ofício 139/2024 de autoria do Poder Executivo Municipal, em atendimento ao despacho do presidente da Câmara Municipal de Piuí, nosso vereador Wildo Welles. Perfeitamente. Carlinhos, nós tivemos já uma audiência pública criada, pedida pelo movimento Amigos do Araras e Belinha, e agora esta nova audiência pública. Qual que é a diferença na pauta aí dessas audiências? Quase que tecnicamente não tem diferença nenhuma. Quero até aproveitar a oportunidade aqui para cumprimentar o grupo do Araras, o Igor, que fez uma explanação belíssima aqui no dia aqui, e dizer o seguinte: isso é uma questão de material para agregar ao projeto 48. Então, a audiência do dia 8, que foi a anterior do Araras, teve um grande mérito na questão. E agora, como nós da Câmara temos que ver o que é oficial para nós, o que nós entendemos que está na mão do vereador, que está na mão do Legislativo, é um estudo técnico que foi cobrado do prefeito na época, até então indicado pelo o ofício da vereadora Shirley, que é a autora do projeto, para que fosse feito um estudo técnico para ser analisado aqui na audiência pública. O que está acontecendo agora é o mesmo que aconteceu na outra audiência. Só que o estudo técnico agora é da Líder Engenharia. Foi o que nós pedimos através do ofício encaminhado ao prefeito. Certo, Carlinhos, e percebe-se que a área de preservação proposta pelo movimento Amigos do Araras e Belinha por meio do projeto 48 é maior que a área proposta pelo estudo técnico, né, da APA, que será apresentada pela empresa Líder. O que o senhor pode dizer sobre isso? Eu até quero, quando você fala APA aí, eu quero corrigir, é um estudo técnico. A APA só vai existir depois do projeto aprovado. Sabemos, né, que o projeto tem afinidade da criação da APA, mas no momento agora que se discute é o estudo técnico para a votação do projeto 48, que vai criar a APA. Então, por enquanto, às vezes a gente até mal entendido, que eu já fui até mal entendido até por alguns profissionais da área, quando a gente fala que não tem APA ainda, a pessoa leva uma certa discussão. Não existe APA ainda, nem APA 1, nem APA 2. Existe estudo técnico para a criação da APA. Existe já dois estudos técnicos, que o Araras apresentou e o que a Líder vai apresentar. A partir daí, a tramitação, que é regimental dessa casa aqui, é o projeto, é a votação do projeto. Então, diante desse estudo técnico, vai haver um estudo para a correção no projeto 48, que entrou na época e foi retirado, suspenso até então, para que seja feito um estudo legal do projeto, para o projeto ser aprovado e ter um bom rendimento com relação à proteção ambiental. E o senhor acha que esse projeto pode ter possibilidade de ser votado antes das eleições? É o meu desejo e é o desejo de todos nós vereadores. Quanto mais rápido possível, todo projeto chega na casa aqui, o objetivo nosso é que ele seja aprovado o mais rápido possível. Mas existe uma tramitação. Nós temos que cumprir a tramitação regimental para não acontecer o que às vezes acontece em projetos anteriores, de mandatos passados, de outras câmaras, que acontece. O processo regimental tem que ser cumprido. Não somos nós que criamos as leis. Então o regimento da casa tem que ser cumprido. Bem, Carlinhos. Edgar, alguma pergunta? Ok, agradece o vereador por nos atender aí, trazer essas explicações e a gente reforça o convite para a população
participar de mais uma audiência pública, dessa vez com a apresentação do estudo técnico por parte da empresa líder sobre ali a região do Araras. Agradeço o vereador e muito obrigado, João Vitor. Edgar, muito obrigado a todos que nos acompanham.